Sì, perché domani è la giornata internazionale. L'appunto è perché ti ho parlato con la Suzy. Ah, tu sei andato anche tu in posta. Ah. Fiat Cenzo em primeira mão aí para quem está conferindo. Essa é a praça central aqui em Piacenza, Praça do Cavalo. Agora nós vamos almoçar, comer alguma coisa típica aqui, tomar um vinho, claro. Comunque, sì, ma andiamo. Piazza Cavalli.